Faz a intro do Death Note aí pra gente. A música da Open. Faz a Open. Eu tenho ainda. Não aí. Calma, cara! Calma, vai começar com o jogo do Death Note? Não, pode começar no Bronze Beard. Não, pode ser no Death Note mesmo. É que assim, o do Death Note parece até que bom. Existe o mundo dele ser bom e a gente... Ah, você conhece os personagens de Death Note? Claro, eu conheço o Light, o L, o Kira, lógico, o Dark, o... Ué, pelo amor de Deus. Ele falou, conheço o Alan Zoka. Ué, cara. Eu fiz o review de Death Note no meu canal. Ah lá, ó o L aí, mano. Ó o L aí, ó o Light ali. Ó o Kira ali, ó. Aí, ó, o Light, o L. Aí, cara, ó o Dark. Ó lá, ó o Kira aí, o Kira de, com a máscara do Robin. Não é assim mesmo, tá? Ó o Kira com a máscara do Robin. Ué, meu jogo tá sem som? O Dark, mano. O Dark chegou. Não é o Dark? Dá pra fazer um xixizão. Cara louco, velho. Ai, mano, na moral, velho. Ah, boa. Meu Deus, dá pra comprar a roupa do Light, cara! A cadeira do L! Mano, a Misa, cara! Não acredito, mano! Aonde que dá? Ah, streamer moda, velho. Que foda, mano. Pronto. Linda, linda. Cara, Misa Mami. Ué. Vou comprar isso aqui, quanto custa? Pô, vai levar pra loja, cara. Você tá de sacanagem. Eu sou vermelho. Eu não vou comprar de verdade essa porra, não. Ah, eu vou ter a casa. Nossa, mano, eu tô. Nossa, eu comprei o bagulho Casher. Eu comprei a versão mais cara do jogo. Eu tô full Casher, mentira, bebê. É mentira. Lógico. Você acha que eu não vou comprar a versão mais cara do Death Note, mano? Eu sou fã demais, cara. Pelo amor de Deus. Você não é mais fã que eu, Alan. Você pegou seu nome, Alan? Peguei Alan, não Alan Zoka, porque né? Porque eu tenho o Death Note. Você pegou Alan? Ai, por que eu não tentei pegar Luiz? Burro. É, Alan, agora você tá... vou escrever teu nome completo aqui no meu Death Note, tá? Para! Eu não escrevi ainda, cara. Nem calma. Escreveu, já tá morrendo, cara. Calma, cara. Eu tive apenas um lápis. Caralho, achei meu Death Note e o meu Juliette. Não sei. Vamos tirar X1 de Death Note, então eu vou escrever o seu primeiro. Vamos. Pra isso a gente tem que confirmar quem são os participantes. Qual é o seu nome completo? Cara, assim, eu tenho o Death Note, é só passar o número do seu cartão, tá? E os números de trás, tá? Gente, eu vou botar aqui no Death Note. Ali nas opções tem player name e tem name required for judgment. Como assim? Eu não faço ideia, bebê. Pera, eu acho que eu tô entendendo a pira desse jogo. Esse pá tem que escrever o nome do personagem que tu vai matar. Nossa, vou botar um nome bem difícil, tipo Ultra Microscópico Silicificando com Niódio. Cara, tem um mundo, tá? Que só acontece. É porque nesse falar. Daqui você tem que pegar a identidade. Quando você é o L, você tem que pegar a identidade. Não, quando você é o Kira, né? Que é o assassino, você tem que pegar. Que tem o Death Note, né? Pra quem não assistiu a série. Você tem que pegar a identidade dos caras, né? E matar. Certo. Mano, como que. Eu tenho algo pior que o Death Note. A série. Ai, mano, é foda, velho. Eu quero a missa, que pariu, mano. Tem que pagar, mano. Cara, eu vou gastar dinheiro nesse jogo, que eu nem gosto dessa porra. Eu vou ser a Misa de vestido de festa, tá? Calma, custa R$19 isso! Ah, eu tava desmutado, foi mal. É, mano, não vale a pena, não. Eu vou comprar, porque eu sou trouxa, eu gosto de gastar dinheiro. R$19? Eu acho que não muta o microfone quando tá no jogo. Alô? Tá mutando? Alô, me adiciona aí. Alô? Na lista de amigos. Ah, mano, não muta o microfone. Cara, eu tô financiando agora. O Death Note, é foda, né? Pronto, comprei. Agora eu sou a Misa Mami. Gente, eu sou a Misa Mami, tá? Ninguém vai trocar de personagem, não, tá? Mas tu, Alan, oi. Você é a Misa Amani. De festa. Armani? Então eu vou ser o Light Bummer. Ué, você vai comprar, Alô, Galaxy? De volta. Não, no passe lá tu pode pegar de graça. Você tá brincando. Convido seu pai? Você comprou o passe? Não, ó. Abre lá o... Cara. Nossa, abre o... Eu vou ser o Standard Investigation. Onde é que era? Meu Deus, mano! Dá pra botar um avatar, um background do Dark, cara. Que foda. É bizarro, porque assim, eles estão falando uma coisa... Quem que é o Dark? É o Ryu? Então eu não conheço o nome. É o cara... Ryuko? É... Calma, é Ryuko o nome dele? É ele, o mano. Ryuga, não é Ryuga? Eu não conheço nada. Não é ele, o mano. O clã Ryuga? Não é o Dark? Achei que era o Dark. Não tem o Light? Achei que tinha o Dark Hinata, também, mano. Não,